Deusa. Tadeu? Foi incrível, eu fiz uma música. Eu cantei pra tu. Eu tava precisando muito escutar tua voz. Te ver. Deusa, preciso muito falar com você. Eu também preciso falar contigo. Sou idiota. Eu devia ter ido. A gente tá tão estranho. É como se... como se eu não me reconhecesse mais. Nem eu. Vamos se ver. Por que não agora? Vamos pra estrada. Eu alugo um carro.